ontem. E também parece-me que hoje é o dia de São Martinho, portanto, na nossa terceira, ou nos Açores. Vou a caminho aqui desde Vaisélia para a padaria de Telar para fazer o meu programa Ponto de Encontro. Estou aqui no Muni Boulevard, aqui na cidade de Vaisélia, acabei de lavar o carro e vou tirar umas imagens. Pessoas já me disseram que, pronto, que gostem de vez em quando, então bem, tiro umas imagens aqui de Vaisélia, aqui dos arredores, pessoas que viram aqui antes e estão a ver em outros lugares, que gostem de ver, pessoas até que têm na terceira, como a minha prima, que manda o Gabriel e a Fátima, e o Francisco Rodrigues, e outros assim, que agora que me lembra, que viveram aqui muito ano e gostem de ver umas imagens aqui. Vou fazer uma pausa e já torno. Então, como eu estava a dizer, vou a caminho da padaria e estou aqui no Comuni. Muita coisa aqui no Comuni não faz muita diferença, mas mais para o fim, quem viveu aqui e andou aqui sabe que Vaisélia cresceu aqui muito, justamente para o sul e para o norte e para o oeste. Agora, portanto, esta hora tem pouco movimento, mas tem muitas coisas que também deu, mas claro que vou notar, tem muita coisa nova. Só evoluí pousando aos poucos, à medida que as luzes vão ficando vermelhas, para não ficar o vídeo muito cansativo, e vou tirando umas pequenas imagens até de rolar. São 13 milhas aqui de minha casa à padaria, em quilómetros vem a ser 26, talvez 25 quilómetros. Pronto, para a gente é perto, para aí sei que não é muito perto, mas a gente está acostumado e faço esta viagem muita vez, principalmente todos os sábados e às vezes durante a semana. Então, um dia lindo, uma temperatura meio fresco agora de manhã, mas vai estar uma temperatura boa, uns 70 graus centígrados. Fahrenheit aqui, não é centígrados, Fahrenheit, e pronto, eu vou, e portanto também uma música aqui da Emily, a nossa amiga Emily aqui do caminho, e que vive aqui em Puravel para ajudar a viagem. Esta área, isto daqui para lá, isto aqui é novo, tem aqui um restaurante novo que é o Texas Roadhouse Panda, portanto isto era só terreno aqui, temos do sul de Vaisélia, passei agora mesmo por Vaisélia, vou lavar, tem Costco e o shopping center muito grande ali, mas aqui muitas pessoas vão se lembrar que isto não existia. Há muito flor pelos Açores, mas na minha só um. Yeah.
Icélia e Colar, ainda tem, portanto, vinhas, terrenos, árvores de fruta. Tem que ser mesmo bom estarem sempre a fazer construção e casas, porque tem que haver as coisinhas também para a gente comer. Agora que este vale é muito quebrado. Vou entrar aqui em pouco tempo, vou passar no 156, vou entrar na área que já pertence a Tolar. E também para vocês verem que Tolar aqui para este lado também, para o lado de Vaicélia, que vem a ser ao norte e este de Tolar, aliás norte e a east de Tolar, também já estão a fazer muita casa. Vão ver agora aqui à direita, os viram aqui, sabem que isto era só terrenos daqui até de lá, e agora podem ver como isto está-se a fazer aqui casas. Isto à minha direita é só casas, e isto aqui já pertence à área de Tolar. À esquerda ainda continua com árvores de fruto, parece-me que é pastachos. Vamos atravessar aqui o Cartmel, como conhecem era o antigo Avenue, portanto para a esquerda 248. E como podem ver aqui, que a gente passamos pelas casas que estão-se a fazer aqui à direita, era tudo terrenos assim. Outro lugar aqui que tinha até, parece-me que eram uns tanques de qualquer coisa de vinho, e já isso já foi tudo dado para baixo, e estão a fazer aqui uns casarões grandíssimos aqui. Continuem a ver a viagem que temos aqui já em Tolar. A chegar aqui ao La Espinha, que é onde está a padaria. Este standard aqui, portanto, dealer do Chevrolet, do Buick e do GMC, já existia, que é o Stone, após viram aqui. Portanto, aqui não há muita diferença. Aqui à esquerda tem o Hall dos Veteranos, onde aqui há muito ano, onde esteve o Roberto Leal. Aqui à direita tinha o restaurante Oliveiras e agora o restaurante mexicano. E vamos virar aqui à esquerda, vou esperar para a luz, e é onde está
a padaria. Ficam connosco. Olha, e aqui à esquerda a Cruz Espinha e a padaria Pastry Delight, the Portuguese Bakery e Café. Fica aqui. Podem ver. Cheguei aqui, são 8h35 da manhã e já tenho aqui um bocado de gente. Vou estacionar. Por acaso tem aqui uma pessoa conhecida já, que vive na área de Trelloque, com o seu troque. É um troco de um primo, a minha esposa. Ah pá, tu já te vais, pá! Já vou, tenho que trabalhar, tenho que E olha, meus caros amigos, vamos começar aqui o ponto de encontro, hoje dia 11 de novembro, desde aqui da padaria de Tolar, em Califórnia. E vamos começar aqui com o senhor, que ele diz, claro que me conhece, que eu entro em sua casa todos os dias, claro que através de YouTube, mas eu por acaso não o conhecia. Ele vai se apresentar, o seu nome? Tiago Menezes. Sou Tiago Menezes, é aqui desta área... Sim, senhor. Já estou aqui em Broá há 31 anos, aqui em Tolar. Aqui em Tolar. Quer dizer que via antes em outro lugar? Não, senhor. Não. E vim da terceira para aqui, diretamente para aqui para Tolar. E da terceira de onde? Que freguesia? Eu sou da capital, lá da terceira. Sabe onde é, não? Quem saiba, todos dizem que a sua freguesia é a capital. É a capital, não é? Eu sou da Agualva. Da Agualva, para casa uma freguesia grande, para casa uma freguesia que conhece muita gente, mas claro, todos gostem da sua freguesia. Claro. Que veio para cá há 31 anos e sempre viveu aqui nesta área? Sim, senhor, eu sempre vi aqui nesta área e trabalho, e não, aqui nesta área, tenho feito a minha vida aqui, Tolar e arredores de Tolar. Posso lhe perguntar já agora qual é a sua vida, portanto, profissional? Sim, senhor. Eu já tive vários ramos de negócio, já trabalhei aqui nas leitarias, quando vim para aqui. Depois tive também duas lojas de rações painemés, feed stores. E tive também a vender erva pelas leitarias por 20 anos e agora decidi mudar de negócio, tenho apartamentos no estado de Missouri. Missouri? Missouri. Interessante. Pronto, eu sei, eu vivia na área da Artesia, sei que muita gente também fez, portanto, essa mudança. Em Nevada, Arizona, conheço portugueses que têm negócio e apartamentos, mas nunca tinha visto Missouri. Só a minha pergunta, porquê é Missouri? Foi Missouri? Sim, sim. Primeiro tinha alguma coisa para investir, ou precisava investir, que é assim mesmo. E na verdade, antes de ir para Missouri, eu fui para North Carolina. Um estado muito, muito bonito, e eu investi lá 140 apartamentos e depois está lá por 3 anos e pouco. E tive uma oferta que eu não podia recusar. Às vezes é assim. E depois eu vendi, e depois outra vez tinha que comprar aí.
E depois eu fui para outros estados, eu mais uma filha e este senhor que estava aqui a falar, o Lino Pimentel, somos amigos e ele que me incentivou para comprar em North Carolina, que ele também já tinha lá e está. E depois fomos ver outros estados, como a Texas, como a Georgia, como a Kansas, Tennessee, e depois eu fui ver essa propriedade que estou aí em Missouri, no estado de Missouri, na cidade de São Luís. Uau, interessante. Então, tem propriedades em Tennessee, em outros estados que tem? Tennessee era em North Carolina. Tennessee, Texas, Georgia e os outros estados, eu fui lá ver propriedades. Mas já acabei por comprar, foi só em Missouri. Sim. Em North Carolina, eu sei que também tem portugueses. Tem portugueses alguns espalhados. Não muitos, mas eu sei que tem, que já estive lá. Em Missouri, sabe se tem alguns portugueses lá naquela área, ou especialmente de São Luís? Também são poucos, mas tem alguns portugueses que já falei lá com dois ou três, mas claro que não há muitos portugueses e a pessoa não sabe depois o contato, não. Como aqui, um ponto de encontro, não é? Como outro Laranjense, como outros lugares, a pessoa se tivesse lá, por exemplo, esse ponto de encontro, não é? Claro que a pessoa ia lá e ia conhecer, ia falar, não é? Mas não é o quase. Já falei lá com dois ou três, como já disse, mas não conheço lá muito mais. Não? E depois eu também vou lá para trabalhar, não? Há lá só um negócio e tempo, não tenho. É, tem o tempo, portanto, de investigar e de saber. Mas não, pode ser que um dia... Sim, a pessoa nunca sabe, não a é? A gente vai lá, ajuda e a gente vê se sabe, se descobre algum... Nunca se sabe. Nunca pode dizer que não é? Olha, até por acaso está-me a lembrar, claro, que a cidade de Las Vegas é uma cidade conhecida e de muitos, e há coisa aí, talvez, de uns 15 anos, que nessa altura eu ajudava, portanto fazia o meu trabalho voluntário, não sei se você sabe, para a televisão Artísia. Sim. E fomos descobrir que tinha lá uma comunidade grande, mais do continente, mas uma comunidade mesmo grande em Las Vegas. Eu sabia que tinha tantos portugueses, é ver mesmo lá. É ver mesmo também lá, investiram, yeah. E uns tinham algum negócio, uns da Madeira, foi a pessoa original que eu conheço, e ainda por acaso a gente ainda tem contacto. Ele tem um restaurante lá mesmo em Las Vegas. E é isso, pá, a gente tem portugueses por todo o mundo. E ainda bem, eu costumo dizer, não interessa onde é que estás, interessa é se tu estás confortável, é se tu estás a fazer assim bem a tua vida, isso é que é mais importante, não é? Agora temos portugueses espalhados por todo o mundo, que é assim mesmo, e tem que ser assim, Portanto, tenho um negócio assim espalhado, como estava a dizer, mas continuo a viver aqui em Claro. Sim, eu vou-me lá uma vez por mês, um mês e meio, mais ou menos, e há alguém, claro, a tomar conta vai lá só, tem que ser vindo. Tem lá as pessoas a trabalhar para mim e estou em contato com eles todos os dias, tem que ser, não é? E pois assim se corre um negócio, tem que ser de uma maneira ou da outra, a gente tem que fazer a vida, não é? É verdade, a pessoa tem que fazer a vida. Ora, de uma maneira ou da outra, tem que ser e pronto, e todos têm que fazer para si a sua melhor maneira, como sabem ou como podem. É isso mesmo, é verdade. Olha, eu esqueci-me de perguntar para as pessoas que não o conhecem ou que não conheciam, como eu, que famílias é da Agualva? Os seus pais, se ainda estão vivos, onde é que vivem, o nome deles, tinha algum apelido para as pessoas conhecerem melhor? Sim, os meus pais infelizmente já faleceram. O meu pai, como muitos dizem nas reportagens, o nome é assim, mas ninguém vai conhecer, e eu também vou dizer o apelido. Se lá mesmo na Guava dissessem quem é o Chico Machado, havia talvez 4 ou 5 que não que sabia, mas quem perguntava quem é o descarado... Olha, por acaso já ouvi falar desse nome. Não, os descarados da Agualva. Somos o apelido, é os descarados da Agualva. Isso vem
Esse apelido vem desde me vis-avô, por descarado. Acho que se ele era descarado não tinha vergonha. E até, portanto, até um nome, portanto, é que descarado, uma coisa que era descarado. Era descarado. Há nomes já apelidos que não sei de onde é que eles vêm buscar, sim, aqui, sim. Que até que não tem sentido. Por acaso, o meu também não é muito ruim, Caneta também vem de Caneta, vis-avô, não é assim muito bom. Também, não sei porquê, mas era a mesma coisa. Tanto aqui como lá, alguns conhecem Manel Dias, mas há pouco, agora o Manel Caneta conhece. E é assim. Tenha irmãos, irmãs, tem outros parentes que ainda estão lá ou estão cá? Sim, sim, eu ainda tenho lá um irmão e uma irmã. Tinha lá, que não era quatro, mas infelizmente dois já faleceram. Só tenho lá o meu irmão mais velho e a minha irmã mais moça. E depois é claro que ainda tenho primos e tios. Do lado da minha mulher também, o Humberto Felipe, que muita gente conhece. Do lado da minha mulher também, ela tem lá primos e tia, you know. Quer dizer que a sua esposa, já agora diga o nome dela, é das cinco? É das cinco, é Maria Menezes, é não, é das cinco, e ela é sobrinha do Humberto Felipe, é não, exato. E por acaso talvez já conheça ou conhecer, porque eu conheci umas irmãs do Humberto Felipe aqui, e conheço, aliás, vivem aqui pelo menos uma, que falei até com ela no ponto de encontro em Ralmar, não sei se viu a comer programa de Ralmar. Por acaso eu vi, sim, por acaso eu vi. E o senhor falou, foi com a minha sogra. Oh, é a sua sogra, que bom, muito pequena. É pequenininho, né? É pequenininho. E também estava a falar com não é meia bola, com o José Maduro. O José Maduro, essa pessoa, e não, é a minha sogra, é a irmã. Irmã do Humberto Felipe. Humberto Felipe. Também gosta de ir à nossa terceira. Diz que vai em dois anos, vai lá? Sim, mais ou menos dois em dois anos, três em três anos, a gente experimenta a ilha. Para razão da gente ainda ter lá a família, do meu lado e do lado da minha mulher, e depois a gente dá-se lá muito bem com o clima, e you não know, lá, e depois os meus filhos também gostam, a minha mulher também gosta, e you não know, adora, e depois eu às vezes digo à minha mulher, vamos a outro lugar, para nascer também sempre os Açores, não é? Vamos dar um passeio para a Europa, vamos a... Ela ainda diz que não, mas quando chega a altura é para a terceira. Especialmente se tem família. É. Eu só tenho também um irmão agora lá, os meus pais também já faleceram. A gente também se dá todos bem lá, com primos e tudo, e como a sabe lá fazem festas e fazem, juntam-se, não é? E aquilo é tudo uma amizade boa, que é assim mesmo. E ajuda também muito se os filhos gostem. Os seus filhos nasceram... quantos filhos é que têm? Eu tenho dois filhos. E nasceram cá ou nasceu em Inglaterra? Não, já nasceram cá, sim. E eles gostam de Inglaterra? Gostam de Ilha. Minha filha também gosta de Ilha. Adoram Ilha. E o meu filho, o mais velho, pois ele agora já está, claro, está aqui, nasceu aqui. E claro que é não fazer a vida aqui, não é? Ele entende as coisas, a vida daqui e a vida de lá e as possibilidades que a gente tem aqui, por isso é que a gente veio para aqui, e as possibilidades que há lá, não é? Embora ele não está de frente, mas além dele entender isso, ele gosta de ir só para passear, não é? E para ver a família, mas é sempre uma alegria quando a gente chega lá e não àquela terra e a gente mata a saudade com a família e amigos e aquilo é tudo diferente do sistema daqui, não é? E não, só é sempre bom a gente voltar à nossa terra e também é sempre bom a gente nunca esquecer de onde é que a gente vai. É isso mesmo, era isso que eu ia dizer, é muito importante. Claro que a gente todos emigramos, uns tiveram mais sucesso que outros e, portanto, um exemplo do senhor
teve bom sucesso e estou muito contente com isso, porque a gente imigra, como a todos, para começar a vida aqui, embora que a pessoa tenha muito sucesso aqui ou que a vida está bem aqui, por isso é que estamos nesta terra, mas não há que esquecer onde nascemos, não há que esquecer o que passamos e disso tudo. E é bom que esteja tudo muito melhor e assim. Esta pessoa de perguntar-se, pronto, embora vai lá de 2 em 3 anos, mas se quer mandar visitas, o microfone está à sua disposição. Claro. Sim, quero mandar visitas para os meus irmãos, minha irmã e meu irmão, também para meus primos que estão lá e minha tia e do lado da minha mulher também. E não, visitas para todos, abraços para todos, e se tudo correr bem, depois a gente para o ano, a gente está a adilhar e matar essas saudades. Olha, muito obrigado por falar aqui para o meu canal, para o programa Ponto de Encontro, foi um prazer conhecê-lo, e a continuação com o seu sucesso, e quando for para a Amazônia, que deixe-me saber se descobrir algum português ou algum restaurantezinho ou algum café, que a gente pode ser que vá lá fazer uma reportagem. Fica assim prometido, se souber alguém eu vou deixar saber. E depois obrigado e não por tudo e por fazerem aqui à comunidade, porque é só para acrescentar aqui uma coisinha. Eu já tinha falado com alguém há 3 ou 4 anos atrás a respeito exatamente o que é que o senhor está a fazer. E não, aqui em Clor e não em arredores, falar com os portugueses, ter essa transação, não é? Com os portugueses dos negócios, saber das raízes, de onde é que vêm, como fizeram, e não... Tem tanto português aí com os seus negócios, que tiver sucesso, não interessa, e assim é que eu penso, não interessa se tem uma dólar ou se oito tem 100 dólares, isto não interessa. O que interessa é o que é que aquela pessoa está a fazer da sua vida, de onde é que veio, saberem mais da comunidade. E eu penso que há muita coisa para saber, além das festas e tudo mais. Olha, até por acaso o senhor, pronto, e tive já essa ideia e já falei, e tive só um programa que me sei que se chama, não, que deu o nome Histórias de Imigrantes e com Talentos. Não quer dizer que seja só talentos, como diz, para o negócio. Fazer além disso, de dar a saber a história de imigrante, também deixar saber as pessoas o que fizeram para a comunidade, as pessoas o que foram para a comunidade. Não é depois fazer uma homenagem depois da pessoa morrer. Exatamente. Tem que se deixar saber em vida. Exatamente. Em vida. E isso, na minha opinião, é que conta. Daquela pessoa, não interessa quem é, daquela pessoa que veio aqui para essa terra, que todos que vêm para aqui, isso é, outra vez é na minha opinião, todos que vêm para aqui, nem tudo é rosas, e todos têm problemas, ora de uma maneira, ora da outra, e aquela pessoa, não interessa quem é, às vezes, de saber mais e não daquela pessoa, saber da vida, não é de querer saber da vida dele mexerqueiro, não, mas é de saber mais da nossa comunidade, que há tanta coisa para saber. É, como eu digo, há muitos portugueses aí com negócio e tão bem, de saber mais das suas raízes e que matava o senhor Caneta e não a dizer, teve a dirigir ou a trabalhar numa fábrica, a dirigir. Todos, a gente tem um talento, todos têm a sua forma de dar o contributo, e não para isto ou para aquilo, que não seja esse contributo, mas que seja para a sua vida, é o que é, cada um vai fazer. Eu vim aqui para essa terra em 1992, e venho aqui para essa terra e sempre experimentei, por isso é que eu estava a dizer ao princípio, já passei muitos trabalhos, porque e vim para aqui e principiei a trabalhar nas leitarias, quase todos os portugueses, é assim mesmo, ou era. Pois para a comunidade, muita gente me conhece, não é? Eu trabalho
trabalho e vivo aqui de roda, you know, já também há alguns anos. E pois o que é que eu desejo para todos? É que todos tenham sorte e saúde, sucesso na sua vida, e a saúde é muito importante. A gente diz sempre isso, mas é verdade. E eu desejo a todos, e não o melhor, não sei mais o que é que eu posso dizer. Olha, pois muito obrigado mais uma vez por falar aqui ao meu canal. E continuação com o seu sucesso, muita saúde e até uma próxima que a gente se veja. Okay. Muito obrigado, e não por essa entrevista. Obrigado. Ok. Encontrei aqui um casal que é a primeira vez que vem e eles vão tomar um pequeno almoço aqui. Claro que não falem português. Your name? Art. Art. You live here in any area? Yes, we're from Lindsay. From Lindsay, not too far from here. And your wife here, what's your name? My name is Leonor. Leonor. And you, of course, you live in Lindsay and you pass by here. How you heard about the Portuguese bakery here? One of my girlfriends shared with me to come here. She comes in here quite frequently and she is of Portuguese background. And she said, you gotta go try it out. And I said, okay, I'll go try it out. And it so happened that we're driving, going to the Rusty Roots at the fairgrounds. And I shared with my husband, he had heard about it as well. And we decided to stop by and grab some hot chocolate, a pastry, and a sandwich. So you're trying one of the pastries, and you're trying the one I recommended to you. Yes, you did, right? So I recommend it to you. It's one of my favorites. And you have the Portuguese, you call the Portuguese sweet roll, the bread, you have the ham, the Portuguese cheese, and the butter. Enjoy. And you have a hot chocolate or a cappuccino? A hot chocolate. And nice meeting you. You have any family? Are you have any relatives? And she just passed away this year. She was 93. And she lived in Lindsay all her life. And my family is from Mexico. His dad is from Mexico as well. So we're first generation. Right. So. If they watch YouTube, this is watch all over the world, you can tell them to say hi and watch my channel. Very good. Right. Thank you, Manuel. Yeah, okay. Nice meeting you. It was nice meeting you, and thank you for talking here to my channel and for my program. It calls Ponto de Encontro. Okay.